No carro que ficou destruído estavam Fernando Botti Baldasso, de 55 anos, Rosângela Botti Baldasso, de 54, e Mariana Botti Baldasso, de 23 anos. Apesar da violência da batida, todos passam bem. As vítimas, todas elas estabilizadas, sinais vitais preservados, sem sinais de fraturas aparentes. E transportado para o pronto médico. Cerca de 2 quilômetros ali atrás está o município de Jaraguari. Testemunhas afirmaram que o condutor do caminhão baú vinha subindo aqui pela BR-163 e ia entrar nesta estrada vicinal. O condutor do carro vinha no sentido contrário e houve a colisão. No chão é possível perceber a marca de frenagem que se estendeu por 40 metros. O carro bateu na lateral do caminhão baú, que ficou com o eixo quebrado. O motorista ia buscar mercadorias em uma fazenda próxima. Já a família do veículo de passeio seguia de Camapuã para Campo Grande.